Oi, gente! Hoje é terça-feira. Ignorem aqui a bagunça da minha mesa, porque eu tava gravando vídeo pra vocês, ensinando a fazer esses bloquinhos lindos do Dia das Mães. Então, o vídeo já saiu no canal, se vocês não assistiram, corre lá e assiste. E acabou de chegar aqui um pacotinho pra mim, que eu tinha pedido na Shopee. Eu pedi papel pólen na loja da Diplomata Papéis. Então, vamos ver se chegou tudo certinho. Ó, veio bem embaladinho aqui, veio plástico bolha ao redor e ainda veio esses papelões aqui pra proteger o papel. Eu pedi 1000 unidades de papel pólen 90 gramas e, se não me engano, saiu a R$ 62. Eu tava precisando de papel pólen, o meu tinha acabado e agora eu vou reabastecer o meu estoque. Gente, geralmente dizem que em casa de ferreiro espeto é de pau, né? E é mais ou menos isso, mas... No início do ano eu falei, não, vou criar vergonha e fazer um planner pra mim também. Então, eu tenho um planner também, né? E eu sempre anoto tudo que eu tenho pra fazer durante a semana. Eu tento anotar um pouco antes algumas coisas, tipo no domingo eu já programo as coisas de segunda e terça. E no decorrer da semana eu vou colocando as outras atividades que eu tenho pra fazer. Então, aqui eu já me organizei mais ou menos, eu já tinha colocado, né, algumas coisas. Então, eu já fiz a maioria das coisas que eu tinha pra fazer hoje, então eu já fui dando check. E aqui eu já programei as coisas pros outros dias. E eu gosto de decorar também pra ficar bonitinho. É o momento que eu paro, anoto, decoro as coisas. E ver tudo bonitinho, assim, me dá mais ânimo, né, de continuar mantendo o planejamento certinho. Ó. Eu gosto de deixar tudo bonitinho. Eu já vou aproveitar aqui e completar algumas coisas que eu tenho pra fazer. Prontinho, terminei de decorar algumas páginas que faltavam. Geralmente eu coloco aqui quais as coisas que eu tenho que dar mais atenção na semana, igual aqui nessas outras eu coloquei, mas essa semana foi uma semana mais tranquila, digamos assim, então eu não tinha nenhuma coisa tão urgente para fazer. Essa parte de gratidão também eu sempre anoto e eu anoto no final da semana. Essa parte de tracker eu confesso que eu não uso muito. Mas fica assim mais ou menos sempre as minhas semanas e eu tento colocar todas as atividades bem certinha. E eu coloco aqui não só as coisas de trabalho, mas eu coloco também as coisas pessoais. E assim eu consigo me organizar bem durante a semana. Gente, as minhas caixas aqui já estão acabando e eu já preciso dar um jeito de comprar mais. Pra quem sempre pergunta, eu comprei essas caixas aqui na Magnânia Embalagens. E eu preciso realmente comprar mais, só que subiu bastante o valor das caixas. Eu comprei em outubro do ano passado e tava, eu acho que em média, R$1,60 ou algo assim. E agora aumentou bastante o valor, mas preciso comprar mais. Algumas coisas que eu uso pra fazer embalagem estavam acabando, então eu já aproveitei e imprimi aqui. Já imprimi e cortei os adesivos que eu uso pra fechar as embalagens. Também já imprimi mais desses adesivos que eu uso pra fechar as caixinhas. Pra quem me pergunta sempre, ó, esses são os adesivos que vocês veem que eu utilizo pra fechar as caixinhas. E eu imprimo assim, ó, dois em uma folha. E depois eu corto aqui no meio e corto essas rebarbas branquinhas. E fica assim. E eu uso geralmente papel adesivo gloss ou papel adesivo offset mesmo, 120 gramas. Porque como eu embalo a caixinha com papel craft, não tem perigo de molhar e borrar e tudo mais. Já aproveitei aqui e imprimi também alguns cardzinhos, só falta cortar. E eu imprimo tudo isso aqui, faço tudo em casa mesmo. As únicas coisas que eu mando pra gráfica realmente é o papel de embrulho, né, que é o papel bandeja, que eu já mostrei pra vocês. E também esses bloquinhos assim, coloridos, blocados, eu mando fazer na gráfica. Mas de resto, tudo isso que eu faço, tanto de embalagem quanto os produtos, é aqui em casa mesmo.
Gente, eu não sei como é aí na cidade de vocês, mas aqui onde eu moro fica no interior de Goiás, sabe? É uma cidade com um pouco mais de 100 mil habitantes. E eu não encontro nada de papelaria que eu preciso por aqui. E quando eu encontro uma ou outra coisa, o preço é um absurdo. Então, por isso que eu prefiro comprar as coisas quase tudo pela internet mesmo. Mas compra pela internet demora um pouquinho para chegar, né? E às vezes o material tá acabando ou tem algum pedido grande e acaba do nada. Então não tem muito para onde correr, né? Tem que acabar comprando uma outra coisa aqui pela cidade mesmo. Mesmo pagando valor bem acima da média, né? Eu só pedi ali na papelaria para poder entregar umas coisas que eu tava precisando, porque meu papel offset 90 gramas acabou e eu aproveitei para comprar umas folhinhas. Isso aqui, umas coisinhas de nada, deu quase R$ 60. Uma resma de papel WePort da Suzana de 90 gramas. Quatro envelopinhos. Aqui eu pedi quatro folhas de papel vegetal. 10 folhas de papel offset 180 gramas, que eu tô sem. E uma folha de manta magnética. E aqui temos quase R$ 60. As coisas realmente são muito caras. Eu uso essa guilhotina, facão, para cortar as minhas folhas. Eu já mostrei algumas vezes aqui no canal como eu faço, mas como tá sempre chegando gente nova, é bom mostrar de novo. Então, essa guilhotina, ela corta até 10 folhas juntas, né, de 75 gramas. E quanto maior a gramatura, menos folhas ela corta. Essa minha aqui já tem 2 anos. Então, com o tempo, ela vai meio que desgastando um pouquinho a faca, né? E se eu corto muita folha, ela começa a ficar um pouco repicada. Então aqui, folha de 75 gramas, eu corto umas 6 folhas de uma vez. Folha de 90 gramas, eu corto 5 folhas. E folha de 180 gramas, eu corto de duas em duas. Eu coloco essa régua aqui, né, na marcação do tamanho da folha, porque assim quando eu tenho muita folha para cortar, facilita bastante, que eu não preciso ficar alinhando folha por folha, e elas vão ficar certinhas com o mesmo tamanho. Bom, eu já cortei aqui os papéis que eu precisava. Daí, essas sobras aqui desses miolos, como eu já falei pra vocês, eu uso pra fazer os bloquinhos. E agora eu vou mandar imprimir os miolos que eu preciso. Eu tenho aqui alguns pedidos da Shopee pra fazer, também tem pedido aguardando o pagamento. Eu tô aqui imprimindo algumas coisas, né, pra poder montar os pedidos. Mas eu não vou mostrar pra vocês, porque são diário de leitura e diário de doramas. E já tem vários vídeos aqui no canal, eu montando, né? Então, eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo e tchau!